Mais uma mesinha de 4 canais, né? Pra gente estar dando manutenção. Essa mesa chegou aqui pra mim inoperante, não acende nada, né? Ao abrir ela aqui, o motivo dela aqui foi entrada de formiga, né? Formiga, ela entra, faz aquele ninho, né? Aquele ninho fica umedecido e acaba fazendo contato, né, com as trilhas aqui. Esses contatos umedecidos, ele fecha curto e acaba danificando o aparelho, né? Aparentemente ela é nova, né, em questão de conservação, e assim vamos fazer o serviço.